الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين صدق الله العظيم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة قال تقوى الله وحسن الخلق وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح Respeitosos irmãos, vínhamos semanas passadas abordando um aspecto que tem a ver com a boa conduta e a importância da boa educação na vida do muslim, na vida do muçulmano. Portanto, esta era a preocupação do profeta sallallahu alaihi wasallam, para além de transmitir aquilo que era o dever do servo para com Allah subhanahu wa ta'ala, o profeta sallallahu alaihi wasallam também transmitiu os bons valores, também transmitiu, não é, os valores que o indivíduo tem que ter como um indivíduo inserido numa sociedade. O profeta sallallahu alaihi wasallam transmitiu o respeito que cada indivíduo deve ter para com outro. O profeta sallallahu alaihi wasallam ensinou às pessoas o seu devido valor. Qual é o valor que a pessoa, o muslim, tem na sociedade? A importância do bom caráter. Portanto, esses eram valores, dentre vários outros, que o profeta sallallahu alaihi wasallam transmitiu ao seu umma. E o profeta sallallahu alaihi wasallam enfatizou esses aspectos. É que tem a ver com a vergonha, que nós abordamos, simplesmente fazer uma recapitulação para podermos enquadrar naquilo que pretendemos abordar na conversa de hoje. O profeta sallallahu alaihi wasallam incentivou ou mostrou a importância da pessoa sentir-se envergonhada quando estiver a praticar um ato errado. Hoje nós nos orgulhamos. Eu tenho coragem de fazer porque eu não tenho vergonha. Mas se trata de algo pecaminoso, algo errado, a pessoa faz com maior tranquilidade. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Idha lam tastahi fasna ma shi'ta." Se você é uma pessoa, um cara sem vergonha, então faça o que você quiser. Este hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam esteve a condenar as pessoas que não têm vergonha, que praticam atos errados e mesmo assim orgulham-se a praticar coisas erradas. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Al-haya la ya'ti illa bi khair." Outro hadith diz: "Al-haya kulluhu khair." A vergonha é uma coisa boa. Se trata de algo errado, você tem vergonha de fazer, ou você praticou aquilo, mas tem vergonha de aparecer na sociedade por erro daquilo que você fez, por considerar-te algo errado. É uma coisa que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, de facto é um sinal do crente, não é? Ter vergonha. Faz parte da crença, não é? A conduta do muslim, sentir-se envergonhado quando se trata de algo errado. Ulamas mencionam, é preferível o indivíduo ter pouco conhecimento com vergonha do que ter muito conhecimento ser um cara sem vergonha. É preferível a pessoa ter pouco conhecimento e ter vergonha nos atos que ele pratica do que ter muito conhecimento e ser
um cara sem vergonha. Apesar do conhecimento ser algo muito enfatizado pelo profeta sallallahu alaihi wasallam, pelo Coran, sendo até uma das primeiras coisas que nós somos incentivados a fazer, não é? É a busca do conhecimento. Nesta vertente nós vamos encontrar ulamas que extraem isso dos ditos profetas sallallahu alaihi wasallam. É preferível ter pouco conhecimento, mas uma pessoa com vergonha, do que ter muito conhecimento e se tratar do indivíduo sem vergonha. Outro aspecto que nós havíamos abordado era relacionado a se encontrar em um ambiente de três pessoas e um segredar para o outro, falar no ouvido do outro, deixando a terceira pessoa sozinha. O profeta sallallahu alaihi wasallam proibiu esta prática. O hadith claramente proíbe esta prática. E o que pode ser extraído nisso? Não é só segredar ou falar no ouvido do outro, sendo três pessoas, um e falar no ouvido do outro, deixando a terceira pessoa sozinha. Há vezes em que não precisamos de falar no ouvido, mas praticamos coisas que o hadith, o propósito, o objetivo do profeta sallallahu alaihi wasallam ter mencionado, enquadra-se numa outra situação, não nesta situação. Por exemplo, o profeta sallallahu alaihi wasallam, ao dizer que estando três pessoas, duas não podem falar ações, deixando a terceira pessoa, porque isso causa um certo desconforto na pessoa. Por que estão a falar entre eles enquanto estamos aqui três pessoas? Por que estão a falar de mim? Alguma coisa do género. O mesmo aplica-se quando se trata de mudar de língua, que o terceiro não percebe. Estão três pessoas, todos percebem português, todos estão a falar português, mas chega um momento em que a língua muda. A terceira está-se a falar uma outra língua que o terceiro não percebe. Começa já a falar xangana. Ei, eu não sou daqui. Como é que vocês estão aqui a trocar essa língua? Estamos a conversar, tem um aspecto que vocês querem falar e eu estou a ver aí, já estão a falar xangana. Mas o que é que se passa? Mudou, já está a falar urdu. Não é? Eu não entendo. Está a falar árabe. Está a falar inglês. Outro não entende esta língua. São três pessoas. O profeta sallallahu alaihi wasallam, ao dizer que duas pessoas não podem segredar na presença da terceira pessoa, até que haja mais pessoas naquele lugar, então, se trata de algo particular, o terceiro já não vai se sentir mal. As pessoas que estão lá não vão se sentir mal, apesar de não ser algo aconselhável de fazer. Se tiver alguma coisa que seja num outro fórum, distancie-se daquele lugar, mas trocar de língua, ou falar uma outra língua, ou ir segredar, falar no ouvido, isso vai deixar as pessoas constrangidas. O profeta sallallahu alaihi wasallam falou que estas coisas não podem ser praticadas. Isto mostra, não é, a importância da boa educação e boa conduta, valores morais que o profeta sallallahu alaihi wasallam esteve aqui a transmitir. Dando continuidade de vários outros aspectos que nós mencionamos, que eram relacionados à proibição da pessoa beber diretamente do utensílio, todos esses pontos, eu mencionei estes dois, três pontos, era simplesmente para completar alguns aspectos que nós havíamos mencionado na conversa passada. Dando continuidade, o profeta sallallahu alaihi wasallam, ou faz parte da ética, da boa educação e boa conduta do Islã, quando o indivíduo for convidado para um da'wah, para uma refeição, ele aceitar. Aceitar o convite faz parte da boa conduta, não é? Que o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou. Portanto, este hadith, em primeiro lugar, mostra a importância de nós aceitarmos o convite. Há vezes em que você é convidado, acima da hora. Você aceita o convite, mas desculpa-se. Olha, eu não posso ir porque eu tenho hóspede em casa ou já tenho outro convite. Mas se você não tiver e não há nenhum problema em aceitar aquele convite, é sunna do profeta sallallahu alaihi wasallam nós aceitarmos. Até o hadith diz: Haqqul muslim ala muslim khams. Cinco direitos são do muslim para com outro muslim. Dentre esses direitos está aceitar o convite quando a pessoa é convidada. Vamos aqui falar dos nossos casamentos. A forma em que os nossos casamentos são celebrados, os convites para o casamento, quando nós somos convidados, o convite vem lá escrito duas pessoas. Duas pessoas. Não é para você levar a tua família e ir para esse casamento. Se o convite é duas pessoas, é duas pessoas. Não pode levar um jack. Sabe o que é jack? Um pendura. Não pode ir se o convite está para duas pessoas. Esta pessoa, não é, este anfitrião, que está por ali duas pessoas, sabe que você tem família, sabe que você tem filhos, sabe que tem mais pessoas na tua família. Ele escreveu lá duas pessoas, é para ir duas pessoas. Outra, quando ele quer convidar a todos, ele escreve ali TF.
todos, para toda a família. É assim que deve ser feito. E eu estou a falar isso baseado no hadith do profeta sallallahu alaihi wa sallam. É verdade que a nossa sociedade, por vezes, não se importa com esta situação. Estamos numa outra realidade. Se você sabe que ele não vai se importar, não existe nenhum problema. Mas hoje, para não falar da dificuldade financeira, hoje o catering é por cabeça. Ele conta, eu estou a convidar 500 pessoas, 200 pessoas, e ele vai pagar, não é, de acordo com aquele número de cadeiras que ele pôs. Aqui nós vamos aprender vários maçais relacionados a isso. Estamos aqui a falar da nossa prática dia a dia. Não vale a pena você querer dar um pulo para o céu, fazer muito solar, enquanto você não sabe coisas básicas aqui no Dunia. Você tem que aprender essas coisas que são importantes. Primeiro aspecto. É você ir lá de acordo com o número do convite. Segundo aspecto, se você não puder ir, informa a pessoa que está a convidar que você não vai poder ir. Se você não pode ir porque o número de convidados é reduzido, você não pode deixar teus filhos, também informa que eu não vou poder ir, o convite é para duas pessoas, e eu tenho filhos, não tenho com quem deixar, aquilo que for. Ele vai saber que tal fulano não vem, vai diminuir naquela lista de pessoas e ele vai pagar menos até. Estou aqui a frisar. Se a pessoa que está a convidar não vai se importar quanto a isso, não existe nenhum problema. Mas há pessoas que se importam. Se você não for, você tem de informar. Eu estava aqui a dizer, o hadith diz, quando somos convidados, o número, não é? Já lá especificado, deve ser aquele mesmo número. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, foi convidado para uma refeição. Foi convidado para uma refeição. A pessoa que convidou preparou uma refeição para 5 pessoas e convidou o profeta sallallahu alaihi wasallam para ir lá. Não é chocado? Não é como você chama logo, vem partilhar a refeição. Não, Molana, pode vir. Está contado aquilo para quantas pessoas devem ser. O profeta sallallahu alaihi wasallam foi lá convidar para quantas pessoas? Refeição de 5 pessoas. Estava um homem junto com o profeta sallallahu alaihi wasallam e seguiu o profeta lá para a refeição. Podemos falar na nossa linguagem vulgar hoje, era um jack, um pendura. Quem não sabe o que é jack, pendura, essa é a linguagem que eu também aprendi aqui. O profeta sallallahu alaihi wasallam, quando lá chegou, disse ao anfitrião: este aqui não foi convidado. Hã? Este não foi convidado. Se você aceitar ele estar aqui conosco, tudo bem. E se não, ele vai voltar. O Islã é direto. Não foi convidado, não vai. Se for, que o anfitrião seja informado. Portanto, ele preparou comida para 5 pessoas. E ele não ia dizer não. Se eu estava a vir com o profeta, ele não diria não. Mas ele poderia estar a lamentar. Mas eu preparei para 5 pessoas. É possível que essa comida não seja suficiente para o profeta, as pessoas que eu convidei. Alguma hipótese poderia surgir na pessoa para eliminar isso. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam informou. Este é o ensinamento do Islã. Não é? Informou, olha, ele está aqui, mais uma pessoa que ele nos seguiu. Portanto, se aceitar, que ele parte, apesar do hadith dizer que comida de 2 pessoas é suficiente para 3, de 4 é suficiente para 5, de 1 é suficiente para 2. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam quis deixar isto claro. Isto vai nos levar a outros hadiths. O profeta sallallahu alaihi wasallam em vários momentos foi convidado para uma refeição. E com um número restrito. Há momento em que o profeta sallallahu alaihi wasallam levou mais pessoas, mas ele sabia porque estava a levar mais pessoas. Chegou lá, não é? Quando o casal, não é? Num momento, acho que era na batalha das trincheiras, os muçulmanos estavam numa situação difícil, não é? Fome, não tinham comida. Então, sabe, se eu vi o profeta sallallahu alaihi wasallam estava numa situação, quando nós ouvimos passagem com os sahabas amarraram pedra na barriga por causa de fome. O profeta sallallahu alaihi wasallam não tinha uma como outros, tinha 2, porque a fome do profeta sallallahu alaihi wasallam era maior. O esforço, o sacrifício do profeta sallallahu alaihi wasallam era maior. Então, sahabi fala com a esposa, vamos preparar alguma refeição e vamos convidar o profeta sallallahu alaihi wasallam para vir. Então, um número limitado. E sahabi foi e informou o profeta para trazer mais algumas pessoas. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam avisou o jamaat todos, vamos para lá. Quando o sahabi informou a esposa que eu falei como você me disse, mas o profeta está trazendo o jamaat todo aqui.
vamos encontrar duas narrações do género. Uma narração diz: a esposa fez ouvir o marido, mas como você foi trazer tantas pessoas? Eu disse para você trazer um número limitado. Você está trazendo tanto. Aquilo que as mulheres normalmente fazem. Não gostam quando você traz um hóspede em casa de forma repentina. Você trouxe numa visão, o que vou dar? Tem aquele receio todo. Isso não é novo. Veio de lá também. Então o profeta, ele disse: olha, eu informei o profeta, de acordo com o que você me disse, não é? E o profeta que decidiu para vir aqui com o número de pessoas. O profeta chegou lá, deu indicação quando chegar no mês nas padelas, não é? O profeta quando chegou, soprou na panela, pediu, fez doa de baraka, e aquela comida que era para um número bem reduzido, foi suficiente para todos e todos comeram. Nesta situação difícil, se você também está aí para esse convite, casamento, que tem um número restrito, e você acha que levando o teu diamante vai abençoar a tal refeição que vai caber para todos, talvez você possa fazer isso. Mas tenho certeza que ninguém vai fazer isso. Não é? Então, quero aqui dizer, o número que for convidado, duas pessoas, e prendem duas pessoas. Este é um ensinamento do Islã. E temos o exemplo aqui, o hadith, que eu acabei de mencionar, quando tinha este sahabi, podemos falar também que era um jack neste convite, que o profeta sallallahu alaihi wasallam informou, e este sahabi foi autorizado, e a refeição foi partilhada por todos eles. Outro ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam, que mostra-nos a boa conduta e a importância da boa educação, o profeta sallallahu alaihi wasallam ordena-nos ou ensina-nos a não respirar no copo no qual que nós bebemos, e a recomendação de começarmos pela direita quando nós estamos a servir. Quando estamos a servir os outros, o profeta sallallahu alaihi wasallam ensina, é boa ética, ensina, como servimos, começamos do lado direito. Vamos ver aqui para um hadith muito interessante. Muito interessante. Primeiro, o hadith claramente fala, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "La tashrabu wahidan ka shurbi al-ba'ir, walakin shrabu mathna wa thulath." Ninguém pode beber para ser um animal, para ser um camelo. Pegou a água, entornou a garrafa toda. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Não façam isso." Isso causa uma certa dificuldade ao estômago. Esta não é a justificação que o profeta disse, mas de facto isso causa esta dificuldade. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Mas bebam em dois goles ou três goles." Há quem pensa que o sunnah é beber três vezes. Um, dois, três. Não. O profeta aqui incentiva a beber em intervalos. Dois goles, três goles. Se existir necessidade, você pode até beber mais, mas que haja este intervalo, tendo em consideração o outro hadith, que nós, quando ingerimos algo, o nosso estômago deve estar dividido em três partes. Uma parte para alimentação, para comida, outra parte para ar, respiração, e outra parte para água. Portanto, se você for a levar em consideração esse ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam, as coisas, sem dúvida, o profeta sallallahu alaihi wasallam jamais transmitiria-nos algo que pudesse prejudicar a nossa saúde. E a cada dia que se passa, a ciência vai comprovando que o método que o profeta sallallahu alaihi wasallam nos ensinou só traz benefícios para a saúde humana. Portanto, esse é o primeiro aspecto. Não respiramos dentro do utensílio, do copo, neste caso, assim como bebermos em intervalos, em goles. O outro hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam diz que Anas radiallahu anhu diz que foi trazido um recipiente com leite diante o profeta sallallahu alaihi wasallam, e do seu lado direito estava um beduíno e do lado esquerdo estava Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu. Depois do profeta, no Islã, está a posição de Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu. Do lado direito do profeta estava um beduíno, uma pessoa sem educação, sem conhecimento, tem cultura geral. Beduíno é uma palavra do mato, do campo, não tem conhecimentos básicos, não, nem tem modos. Por isso o Coran menciona um exemplo, um beduíno veio, não tendo método, modos de falar com o profeta sallallahu alaihi wasallam, começou a chamar: "Ya Muhammad, oh Muhammad, saia, quero falar contigo." Allah revelou versículos do Coran: não chame a Muhammad como vocês chamam o vosso amigo. A posição do profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, eles não tinham adab, etiquetas, boa conduta e boas maneiras, os beduínos não tinham. Nesta situação está o profeta sallallahu alaihi wasallam, o lado direito do profeta estava este beduíno e o lado esquerdo do profeta sallallahu alaihi wasallam estava quem? Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu. O profeta sallallahu alaihi wasallam bebeu
o leite e em seguida serviu ao beduíno. Em vez do beduíno, tomar o leite. O hadith diz, do seu lado direito estava Abu Bakr, e o profeta s.a.w. diz, al-aymanu fal-ayman. A direita é que tem mais direito de onde começar. A direita merece mais direito. Este é o ensinamento do profeta s.a.w. Outro hadith que Imam Bukhari menciona, que foi narrado por Sahl bin Sa'd radiyallahu anhu, que foi trazido o profeta sallallahu alaihi wasallam uma bebida, e no seu lado direito estava um rapaz, no seu lado direito estava um rapaz, no lado esquerdo do profeta sallallahu alaihi wasallam estavam todos os buzurgos, os mais velhos, os idosos estavam do lado esquerdo do profeta sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, o profeta sallallahu alaihi wasallam a cada momento dá uma lição. Qual era a metodologia aqui ao servir? Começar do lado direito, onde está o rapaz. O profeta sallallahu alaihi wasallam viu aqui esses todos sheikhs, o hadith de sheikh, nem shuyukh, maulanas, alim, não, idosos. O profeta sallallahu alaihi wasallam pergunta ao rapaz, eu posso dar aqui os mais velhos para começar, bebê? O que acha que o rapaz disse? Hã? Se o profeta está a perguntar, posso dar, começar pelos mais velhos, e o que o rapaz diz? Pode, não é? O rapaz diz, não, o profeta de Allah, não. Começa comigo. Eu não vou dar a minha preferência logo depois de ti a outros. Eu quero apanhar esse baraka diretamente que vem de ti. Então, o profeta salam, deu ele. Eles não. Um rapaz. E quem era esse rapaz? Abdullah bin Abbas. O profeta salam faleceu, ele era ainda pequenino, pequenino. O profeta salam começou por este rapaz, deixou todos esses idosos do lado, os mais velhos. É, o sunna, você não pode sentir mal, mas estamos aqui, nós somos buzurgos, somos os mais velhos. Como quando se trata de sunna, é sunna. É o que nós temos que fazer. Temos aqui o hadith. Abu Bakr Siddiq não sentiu-se mal. Não sentiu-se mal. Você acha melhor que Abu Bakr Siddiq? Para você se sentir mal? Não. É ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam. São bons valores que o profeta sallallahu alaihi wasallam nos transmitiu. Um outro aspecto que é importante para nós, na nossa sociedade, estes são valores, boa conduta, a importância da boa conduta é boa educação, não é? Boas maneiras no Islã. A forma que nós repreendemos o mal. A forma que repreendemos o mal. Por nós não sabermos repreender o mal, por vezes isso incentiva mais ao transgressor a piorar a situação dele. Porque você não tem modos de repreender. Imaginem a situação no masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam. No masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam entra outra vez um beduíno. Beduíno não tem modos. Estamos aqui a dizer, por isso aqui as pessoas dizem, você é dono do campo. Não tem modos, não tem respeito. Vem de onde? Vem do campo. Por quê? Porque lá do campo, no campo não tem essa educação. As pessoas não têm essa educação. Entra o beduíno no masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam. Esteve aflito para urinar. O que ele fez? Não foi procurar a esquina para urinar. Ali no masjid, ele começou a urinar no masjid. Quanta transgressão não existe? Urinar no masjid. Segundo aspecto, tirou a sua parte privada no masjid para urinar. Qual masjid? Não é Fuyud al-Islam, não. Não é Fuyud. Masjid Nabi. Masjid Madinatul Munawwara. Ele começou a urinar. Sahabas ficaram furiosos. Levantaram para parar essa situação e repreender. Queriam fazer com que ele parasse de urinar. Conseguimos imaginar, todos nós conseguimos sentir isso. Qual é a dor que o indivíduo sente quando ele trava a sua urina, bruscamente? É uma dor muito grande. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, não façam isso. Deixem ele terminar de urinar e depois disso aos mesmos sahabas, joguem água neste lugar onde ele urinou. Então, os sahabas fizeram isso. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam em seguida chamou este beduíno e falou de boas maneiras. Inna hadhal masjid. Este masjid. Não é apropriado o indivíduo urinar aqui. É casa de Allah. Ele não sabia. Não tinha modos. Vem lá do campo, lá do beco, como dizem.
Então, este indivíduo escutou e ele disse, depois, eu nunca encontrei um professor como Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vamos encontrar outra situação, um indivíduo no salá, expirou, não é? Expirou e um diz alhamdulillah, ou na narração diz, um diz, yarhamukallah. Os sahabas começaram a olhar tanto para ele, não é? Depois, podia ser depois, estavam a olhar tanto para ele, parece, o hadith diz que parecer que algo de mal queriam fazer chegar a ele, ou estavam a olhar com maus olhares. Como que você pode fazer uma coisa dessa? Estando no salá. Então, em seguida, quando o salá terminou, o profeta sallallahu alaihi wasallam chamou ele e explicou: este salá, né, merece somente louvores a Allah subhanahu wa ta'ala, de boas maneiras. De boas maneiras. Acham que este indivíduo não vai aprender? Se você chamar a atenção de boas maneiras, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Wa la tastawi al-hasanatu wa al-sayyi'ah, idfa' billati hiya ahsan." O bem e o mal não é igual. Repele o mal da melhor forma possível, com o bem. Não repelir o mal com o mal, né? Apesar de nós termos direito. "Wa in 'aqabtum fa'aqibu bimithli ma 'uqibtum bih." Alguém te fez alguma maldade, você está dentro do seu direito de reivindicar ou de vingar-se daquilo em proporção àquela dificuldade que chegou a ti. Mas o profeta, mas o Corão diz, não é? Você perdoar é melhor. E encarar a situação da melhor forma e de bons modos, isto é melhor. Este é o ensinamento, mais uma vez, do profeta sallallahu alaihi wasallam. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse para Ashadj bin Abdul Qais: "Inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, al-hilm wal-anat." Olha para um sahabi, sahabi Ashad bin Abdul Qais, e diz: você tem duas qualidades dentro de si que Allah subhanahu wa ta'ala gosta dessas duas qualidades. Quais são essas qualidades? A brandura e a tolerância. Não é? A brandura e a tolerância são qualidades que Allah subhanahu wa ta'ala gosta. É desta forma, quando nós estamos numa situação errada e nós podemos repelir, reprimir a situação, optar pelos mecanismos mais adequados que possamos ter a pessoa mais próxima. Nem sempre a agressão resolve o problema. Portanto, este hadith, mais uma vez, ensina-nos, não é, a forma em que nós temos que encarar uma situação, um comportamento, uma conduta errada, não é, com tolerância e brandura, e explicar de melhor forma para que possamos ultrapassar esta situação. Faz parte também da boas maneiras no Islã e boa educação, como o profeta sallallahu alaihi wasallam nos ensina, a modéstia ao vestirmos. A modéstia. Temos vergonha de certas roupas que nós optamos. É verdade que nós estamos aqui a falar das proibições. Por exemplo, seda é proibido. O homem não pode usar roupa de seda. É proibido. É proibido nós comermos com utensílios de ouro, talheres de ouro, prato de ouro. É proibido, é haram. É proibido o homem usar ouro. Nós estamos a falar das proibições, de coisas haram. Estamos a falar de coisas que o profeta sallallahu alaihi wasallam incentivou a não optarmos por elas. Né? Faz parte da boa conduta e faz parte de boas maneiras no Islã não optar por estas coisas, como por exemplo homem imitar mulher no vestuário, mulher imitar homem. Hoje é comum, né? Aquilo falamos de maricas. Qual é outro? Maricas e? Hã? Não, tem maricas, depois tem outro. Hã? Gays. Por aí, essas coisas. É que eu não tenho ainda domínio dessas coisas. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam amaldiçoou aqueles homens que gostam de assemelhar-se a mulheres e aquelas mulheres que gostam de assemelhar-se aos homens. O profeta sallallahu alaihi wasallam amaldiçoou. Então, não há nem sequer necessidade de nós entrarmos em detalhes relacionados a isso. O profeta sallallahu alaihi wasallam também diz, faz parte da boa conduta, não causar dificuldade ao próximo, em particular no dia de Jumu'ah, quando temos maior aglomeração. Faz parte da boa conduta. Não falar só da recompensa, o thawab. Você não causar dificuldade ao próximo. O que é causar dificuldade ao próximo? Vir com mau cheiro. A instituição do banho do Jumu'ah, o thawab que você ganha por tomar banho no dia de Jumu'ah, é para não causar dificuldade ao terceiro. Alguém ligou-me na semana passada e disse: "Malana, eu
estava ao lado de um bairro, estava ao lado, estava com um mau cheiro. Maulana, aborda esse assunto. Eu disse, eu não preciso abordar porque você está a mencionar. Isso já faz parte, né, daquela sequência que nós íamos mencionando. Você não pode causar esta dificuldade a quem for. No masjid, então, pior. Por isso o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, você acabou de comer alho. Algo que tem um cheiro forte, que incomoda as pessoas, nem sequer pode ir ao masjid. Acabou de dar um smoke, fumou, não é? E depois estava a chover, você apanhou chuva, acabou de fumar, teu corpo está a cheirar cigarro. Você chega aqui no masjid, juntou o safo, Allahu Akbar, aquele bairro está a sofrer com aquele cheiro. Pelo menos fume, escove lá o que for, escove os dentes e venha para o masjid para não causar dificuldade. O profeta sallallahu alaihi wasallam, no dia de Jumu'ah, aquele indivíduo que La yaghsilu rajulun yawm al-jum'ah wa yatatahharu mastata'a min tuhr. Aquele indivíduo que tomar banho no dia de Jumu'ah era suficiente, tomou banho, já está limpo. Wa yatatahharu mastata'a min tuhr. E purificou-se da melhor forma, seria suficiente. O profeta sallallahu alaihi wasallam ainda diz: "Wa yadahhinu min duhnihi aw yamassu min tibi baytihi." E ele até usa perfume. Ao máximo purificou-se. E ele vai para o Jumu'ah. Não separa entre ninguém, entre duas pessoas. Duas pessoas estão lá sentadas, bem próximas. Você chega, diz um, afasta aí, porque você quer ocupar aquele lugar. Não faz isso. Nem sequer salta ao ombro das pessoas para vir estar na fila de frente. Tinha que chegar cedo que estar na fila de frente. Thumma yusalli ma kutiba lah, thumma yansit. Ele faz salat que foi prescrito para ele, mantém-se em silêncio, escutar o khutbah. Profeta sallallahu alaihi wasallam, este indivíduo é perdoado todos os seus pecados. Ghufira lahu ma baynahu wa bayna al-jum'ati al-ukhra. Entre esse Jumu'ah que ele fez até outro Jumu'ah, os seus pecados são perdoados. Quando você não causa dificuldade ao próximo, não tem este mau cheiro, seja do chulé, seja do seu vestuário, tudo isso. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse para nós tomarmos banho. Se nós formos voltar para a história, quando é que o banho foi instituído no Jumu'ah, nós já vimos ver a maior aglomeração, e a temperatura e o teto do Masjid Nabawi era bem baixo e com aglomeração. No dia do Jumu'ah, as pessoas saíram de outros lugares, vinham para o Masjid Nabawi, então isso emanava, criava cheiro. E isso causava, não é, desconforto nas pessoas. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, quando vocês vão para o Jumu'ah, tomem banho. Temos que ter em conta o vestuário que eles tinham, roupa, não é, de sisal, que eles usavam. E com aquela temperatura, então era muita dificuldade das pessoas. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam aqui incentiva as pessoas tomarem banho e ganham esta recompensa. Outro aspecto que o profeta sallallahu alaihi wasallam nos ensina é relacionado ao pedido de permissão quando nós vamos para a casa alheia. Pedir permissão para entrar. Cumprimentar para entrar. Subhanallah. Olha o que o profeta sallallahu alaihi wasallam aqui nos ensina. Hadith de Sahal bin Sa'd radiyallahu anhu, ele diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Innama ju'ila al-isti'dhan min ajli al-basar." Por que foi instituída a permissão? É por causa da vista. Para proteger a privacidade dos outros. A privacidade. Você não pode entrar. Assim como você não pode entrar sem permissão, você não pode espreitar na casa do outro. Você não pode fazer isso. É um ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam. Outro hadith, vem um indivíduo e parou na porta da casa do profeta sallallahu alaihi wasallam e diz, posso entrar? Adkhul. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz para o seu servente, vai lá fora e diga este, ensine este senhor que está a dizer que posso entrar, diga ele para fazer salam primeiro, depois de perguntar se pode entrar. Antes desse servente ir para lá, ele escutou o profeta dizer, então ele diz, assalamu alaikum, posso entrar? O profeta sallallahu alaihi wasallam, agora entra. Ensinamentos básicos do profeta sallallahu alaihi wasallam, que deixou para nós. Vamos encontrar ainda outro hadith que é narrado por Kilda bin Hanbal radiyallahu anhu. Ele diz que eu vi um encontro do profeta sallallahu alaihi wasallam, fadakhaltu alayhi wa lam usallim. Eu entrei e não fiz salam. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, volte, saia daqui, vai fazer salam e depois peça permissão para entrar. Corrigiu imediatamente. Ele foi, fez o salam e pediu permissão para entrar. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse para entrar. Vamos encontrar o hadith de Hudhayfa radiyallahu anhu. Um indivíduo veio e pediu permissão para entrar na casa de Hudhayfa radiyallahu anhu. Se eu posso entrar?
Então, Hudhayfa radiallahu anhu diz: você já entrou com os seus olhos. Falta o teu rabo entrar. Você já entrou com os seus olhos. Se você espreitou, estava parado na porta, está a olhar tudo dentro da casa, agora está a pedir permissão para entrar. Se a permissão foi instituída por causa da sua visão, para você não ver direito de privacidade, para você não ver o que está lá. Nós vamos encontrar, hadith do profeta, sallallahu alaihi wasallam, um indivíduo esteve a espreitar na casa do profeta através de um buraco. Por um buraco esteve a espreitar. E na mão do profeta, sallallahu alaihi wasallam, estava o pente. Ele tinha pente na mão, que estava, não é, a coçar a sua cabeça. Então, quando o profeta, sallallahu alaihi wasallam, se apercebeu que este indivíduo estava lá a espreitar, ele logo apercebeu-se que o profeta sallam estava a ver, e o profeta disse: se eu me apercebesse antes que você estava a espreitar, eu iria furar o teu olho com este pente. Não sei, queria ver o quê. Não é? Então, o profeta sallam aqui nos ensina: não podemos entrar em casa alheia sem pedir permissão. O hadith nos ensina: nós, quando vamos pedir permissão, não vamos parar em frente da porta, paramos do lado. É verdade que naquele tempo não existia uma cortina, era porta diretamente, não estava avançado como hoje está. Mas o sunnah é que você deve parar do lado, seja esquerdo ou do lado direito, de forma que quando a pessoa abrir a porta, você não tenha acesso à parte interior da casa deste indivíduo. Este é mais uma vez o ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam. Nós vamos encontrar vários momentos onde o profeta sallallahu alaihi wasallam incentiva-nos a esta boa conduta, incentiva-nos a ter em consideração a privacidade. Nós vemos hoje as pessoas estão a pedir permissão enquanto já estão lá dentro. O hadith aqui nos ensina o que as pessoas devem fazer: dar uma boa lição, ensinar as pessoas, pode até mandar voltar, volta, vai fazer salam e peça permissão para você entrar. E outro aspecto que o profeta nos ensina: quando nós pedimos permissão para entrar e alguém pergunta quem está à porta, a resposta nunca pode ser: sou eu. Quem está à porta? Sou eu. Eu quem? Vamos encontrar hadith de Mi'raj. Jibril, quando foi com o profeta sallallahu alaihi wasallam, quando chegou no primeiro céu, foi perguntar: quem está aí à porta? Jibril: está com alguém? Sim, com Muhammad. Jibril alaihi salam passava toda hora deste lugar. Não disse: mas você não sabe que toda hora eu estou a passar aqui. Todo momento que era perguntado, em todos os céus, foi o que aconteceu. Quem está à porta? Jibril: está com alguém? Com Muhammad. Vem um sahabi, bateu a porta para entrar em casa do profeta sallallahu alaihi wasallam. O profeta pergunta: quem está à porta? Disse: sou eu. O profeta disse: eu? Eu quem? Você deve identificar o seu nome para a pessoa saber se vai abrir ou não vai abrir. Hoje você disse: não vai abrir, eu vou inventar nome. Não é? Mas isto é o que o profeta sallallahu alaihi wasallam nos ensina, as boas maneiras que nós temos que optar, não é, para que possamos de facto, não é, aprender aquilo que o profeta sallallahu alaihi wasallam deixou como seu legado, para nós termos aqui a boa educação na sociedade que nós vivemos, termos também, não é, as boas maneiras como o profeta sallallahu alaihi wasallam nos transmitiu. E estas boas maneiras, esta boa educação vai trazer uma conduta em nós. E voltamos para o hadith, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, não é, a coisa que mais fará com que as pessoas entrem no Jannah é aquele indivíduo que tem boa conduta, boa educação, boas maneiras. Tudo isto é relevante perante Allah subhanahu wa ta'ala. Não é somente teu salat, não é somente teu sadaqa. É um indivíduo que não sabe falar com as pessoas. Ele pensa que o sadaqa dele é mais próximo diante de Allah do que a boa maneira de falar com as pessoas. Repelir o mal também deve ser de boa maneira. Até se o que você pode fazer, como o Corão nos ensina, alguém te fez mal, pague aquela maldade com o bem. Isso vai dar uma grande lição na pessoa e ele poderá com muita facilidade se corrigir e não repelir a maldade, não é, com o mal, ou não sabermos até repelir o mal. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a mim, a todos nós, a oportunidade de incutirmos esse ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam, para que possamos ter uma sociedade mais saudável, uma sociedade com boa educação, uma sociedade que leve em consideração os valores morais, que também têm muita relevância no Islã e eram de facto ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wasallam. فستذكرون ما أقول لكم أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.